Pelo menos 17 pessoas perderam a vida e 4 estão hospitalizadas em estado crítico na sequência de deslizamentos de terras provocados por fortes tempestades na Califórnia Oeste dos Estados Unidos. De acordo com as autoridades locais, estão desaparecidas pelo menos 8 pessoas. O que surpreendeu foi o tamanho de debris que fez de 5 milhas up the canyon down to the bottom. I'm still 2 feet, 3 feet. I mean, just massive stuff. Foram destruídas cerca de uma centena de habitações. As equipas de resgate continuam a procurar pessoas soterradas e nem todas as vítimas mortais foram identificadas. Não há memória desta escala de destruição no condado de Santa Bárbara. É impressionante ver tudo o que aconteceu aqui. Faço isto há 30 anos e nunca vi nada igual. Os deslizamentos começaram na madrugada de terça-feira, provocados por tempestades em zonas desarborizadas por incêndios florestais.